O Senhor Jesus é o motivo maior de nós estarmos aqui, aleluia! Oh, glória a Deus! Senhor, no livro de Gênesis, declara que no princípio o Senhor criou os céus e a terra. Tudo Ele fez para o Seu louvor, e por isso nós vamos louvar e exaltar o Seu nome, pela natureza, por tudo que Ele tem feito. Amém? Aleluia! Pela natureza, pela criação, pelo amor de corações, aleluia. Eu louvo a Deus.